Então, a geladeira ficou bem limpinha, ó, limpei. Limpei aqui também, organizei. Tudo limpinho. Lavei por fora. Bem branquinha. Então, acabei de tomar meu café. Vou tomar café agora, fritei uns ovos ali, vou comer uma tapioca. Deixa eu mostrar pra vocês. Então, aqui tá o café, a tapioca que eu fiz e uns ovos ali, 2 ovos. Tomar meu café e continuar trabalhando, né? E vamos que vamos, né? Porque serviço de dona de casa é o que não falta. A gente tem serviço bastante. E é isso. Vocês desculpem, às vezes eu mexo muito no celular, eu tô sem tripé, meu tripé tá quebrado. Arrumei, quebrou de novo. E agora eu tô com um tripézinho pequenininho, daí às vezes ele não quer parar. Por isso que tá mexendo muito a imagem. Mas é por causa do tripé. Estou tomando café e é isso aí.
Oi? Oi, tudo bem? Ó, Tudo bem com vocês? tomar um cafezinho, né? Tomar um café junto com a minha esposa, que eu acabei de chegar do serviço. E vamos tomar, como dizer, a merenda. É, Uma merenda da um tarde. lanchinho só da tarde até pra nós fazer a janta, né? É, porque eu não tomei café de manhã, tô tomando café agora. Deles quando agora que ele chegou. É, daí ela, que nem diz, é ruim, né, assim, que nem almoçar sozinho, essas coisas, né? Daí a gente, daí ela espera eu chegar, daí a gente faz alguma coisa pra Daí gente eu comer, faço né? Que uma coisa de café pra mim tomar, depois nós fazemos janta. daí sempre antes ela come alguma coisa assim, mas almoço, janta, daí em vez dela almoçar, aí já, ela Uma janta, janta. né? Porque sozinha é ruim, né? Que Aí eu não tenho fome de manhã, mas e ela janta. não tem fome de manhã também, daí. Não É tenho por fome de isso, manhã né? de maneira nenhuma, só de tarde que me dá fome, de noite me dá fome, mas de dia não tenho fome. Eu como porque sou ainda obrigado, né? É, que tem, não dá pra Tem ficar que sem comer, comer, né? O senão corpo Deus livre. precisa, né? Mas é isso aí, vamos tomar nosso café. O dele é coca, não é café. É, sem açúcar. Janta uma coisa. É light? Isso é verdade. Presta a faca.
Então, casa em ordem, ó. Tudo limpinho, coloquei o tapete debaixo da mesa. Lá. Tudo limpo. Limpei a geladeira todinha. Ó, tudo limpinho, tudo organizadinho. Mudei aqui, ó. Esse armário pra cá. O fogão ficou aqui. E ali é feijão pra descongelar e carne. Tudo limpinho. Tô lavando. Daí tô lavando roupa também. Já estendi um bom tanto. Agora vou tirar mais uns e vou colocar mais uns brancos de molho. Eu lavo amanhã. Vamos continuar no vídeo. Ai, Jesus, cansa, né? Meu Deus do céu, cansei. A gente começa cedo, termina tarde. Porque serviço de casa aparecendo uma coisinha outra, quando você pega mesmo pra valer, meu Deus do céu. E limpa aqui, tira pó dali, tira... Nossa. Mas é muito bom, muito satisfatório você fazer serviço da casa, muito gostoso você ver sua casa limpa. Muito bom você, sabe, ver tudo, as coisas no lugar, tudo em ordem, limpinho. Ai, é muito bom. Eu amo casa limpa, eu gosto da minha casa limpa. Só limpo quando não posso mesmo, sabe? Quando eu tô muito mal mesmo, mas do contrário, eu tento manter ela bem limpinha, sabe? Ai, aquele cheirinho, que cheiro gostoso, ó. Cheiro de limpeza, ai, é tão bom. Mas é isso aí.